estamos na BRIC, Mármores e Pedras Nobres, com seu diretor comercial, Guto BRIC. Guto, a novidade é que vocês receberam mais pedras, né? Nelson, nós recebemos mais 1.000 metros quadrados de porcelanato. Hoje, aqui em estoque, na BRIC, hoje nós estamos mantendo aí quase aí 3.500 metros quadrados de porcelanato à pronta entrega. E são porcelanatos de 1,20 por 60, de 80 por 80 e de 1 metro por 1 metro. Isso nós temos em estoque à pronta entrega. Então, se você estiver pensando em reformar, se você estiver pensando, ah, mas não vai dar tempo, demora, nós temos aqui a pronta entrega, é só vir carregar. E outra, o preço do nosso material é imbatível, a qualidade do nosso material é imbatível. Eu convido todo mundo para vir aqui, olhar esse porcelanato, ele é réplica perfeita de pedra. Porque de pedra nós entendemos, entendeu? Já vai fazer aí quase 40 anos que nós estamos nesse ramo de pedra, só pedra nobre. Nós trouxemos um porcelanato, uma linha de porcelanato que é exatamente igual pedra, com uma diferença. Ele tem um custo muito mais acessível que pedra e ele está pronto em entrega. Então, eu convido todo mundo aí que está vendo, está pensando em trocar, pensando em reformar, vir aqui, nós temos a pronta entrega, não precisa esperar nada. Eu queria até que você conferisse aqui, Neuza, esse porcelanato é um porcelanato acetinado, entendeu? Então, ele é um porcelanato que não tem brilho e ele já é um porcelanato que já tem uma camada de proteção, então ele não é um porcelanato que vai encardir. E eu queria, mais uma vez, chamar o pessoal, vem aqui, não fecha nada de porcelanato sem você vir aqui consultar e olhar. O preço é imbatível e a qualidade muito mais. E você mostrou, pegou aqui, o que, que é? Metal. Essa aí é a outra linha de metais nós também, a linha Vitali. E eu queria dar uma ênfase aqui nesse ralo, tá? Eu queria que você visse, é um ralo pop-up, você aperta, ele fecha, você abre, ele solta. Ele é um ralo que desenrosca para você limpar. Ele já tem um silicone aqui, que é para evitar o quê? Evitar que passe bicho, que entre barata, que entre bicho. E é um ralo hoje que está em promoção, ele está custando R$ 89,00, Neuza. E ele é de inox, tem design italiano. Quer dizer, é imperdível. Eu convido de novo o pessoal que estiver reformando, estiver pensando, vou comprar metais, vou comprar porcelanato, não fecha nada. Vem aqui, olha, a linha nossa é um espetáculo. E a BRIC fica aqui? Na Castelo Branco, 1045. Telefone? 3629-3666.